Cabo gamer Mikdodo preto 1,80 m, original com nota. A principal característica desse cabo gamer é que ele tem a ponta em L, né? Tanto na parte que vai no carregador, quanto a parte que vai no iPhone. Ele também é LED, né? Na hora que está carregando, com indicativo de carga. Ele tem sistema PD, Power Delivery, de entrega de carga e suporta uma corrente de até 36 watts, que você pode comprar no site techseller.com.br ou no seu marketplace favorito.